Fala, gente, beleza? Tranquilo? Maravilha! Então vamos lá, vamos começar mais um vídeo aqui do Bio Nossa de Cada Dia. Só que antes, não se esquece de curtir, de comentar, de compartilhar, de se inscrever no nosso canal lá no YouTube, ativa as notificações aí, que isso daí vai dar uma grande força para a gente sempre continuar produzindo aí conteúdo para vocês. E hoje vamos fazer um vídeo aqui um pouquinho diferente, né? Um vídeo bem legal. Vamos fazer uma espécie de react. Mas qual que é o assunto aqui de hoje? É o primeiro livro sobre a biodiversidade do Brasil, né? Que é essa beleza que você está vendo aqui, né? Então vamos começar a explorar aqui, ó, essa obra. E esse livro aqui, ele se chama História Naturalis Brasili. Acho que é assim que lê, né? Mas vamos traduzir aqui, né? História Natural do Brasil. Então vamos entender primeiro o contexto desse livro. Quando é que ele foi lançado? Esse livro, ele foi lançado em 1648. Você não era nem nascido ainda. O Guima já era. E ele foi lançado em Amsterdã. Nossa, você fala, na Holanda? É, um beijo pessoal da Holanda que está assistindo a gente agora aqui ao vivo, né? Mas você vai falar, mas por que ele foi lançado na Holanda? Porque nessa época aí, lá por volta de 1630, 1640, por aí, acho que até para mais, o Brasil, ele estava sob o domínio holandês. Então você tinha aqui o Maurício de Nassau, que ele era tipo, lá, o cara que mandava aqui, né? O cara que mandava, que eu não manjo tanto de história assim, mas ele que coordenava aqui toda essa parte aqui do Brasil, né? Seguindo ali a coroa holandesa. E lá por volta de 1638, ele começou a chamar uma galera. Antes mesmo, né? Em 1637, ele já começou a chamar alguma galera para vir aqui para o Brasil. Mas quem que era essa galera? Alguns intelectuais, né? Alguns artistas. E nisso, ele chamou dois indivíduos que vieram a escrever essa obra. Então, quem são esses indivíduos? Um deles é o William Piso, que ele era um médico holandês, e ele veio aqui para o Brasil. E o outro era um naturalista alemão chamado George Macgrave. Então, soube ali o patrocínio do Maurício de Nassau, eles começaram então a fazer vários trabalhos aqui no Brasil, né? Também fazer o trabalho deles de médico, de naturalista, mas começaram a coletar bastante material. Eles trabalhavam em conjunto, mas é legal, interessante, parece que eles tretaram, né? Então, para variar, eles tretaram ali no meio do caminho e foi uma confusão depois para publicar o livro, né? Porque, se eu não me engano, o William Piso, ele tinha ido para o saco depois, né? Ele morreu ali, foi para a África, enfim, né? Ele morreu, só que ele fazia os manuscritos dele em forma de código. Justamente lá pro George Macgrave, ele não roubar esses manuscritos, né? Era mais ou menos assim, era uma treta mais ou menos assim. Tanto que o editor desse livro, que é o Jonas de Laet, acho que é assim que fala o nome dele, ele teve bastante trabalho para recolher todo esse material e fazer a compilação. Mas saiu, em 1648 saiu. E o mais legal que eu acho aí desse livro é que você pode baixar ele de graça na internet. Então ele é um livro de acesso aberto. Eu vou deixar um link aí para você conseguir baixar ele de graça, né? Um PDF ali, é bem legal, bem bonitinho mesmo. E também vou deixar um link de um artigo que é muito legal, da Mariana Françoso, que explica um pouco mais a fundo aqui a história desse livro, né? Qual que era todo o contexto, né? Principalmente o contexto histórico, a relação aí da Holanda com o Brasil. Então, para quem se interessar, eu acho legal dar uma aprofundada, né? Porque o que eu vou fazer agora, eu vou dar uma fuçada aqui na parte mais geral do livro. Aqui tem umas figuras aqui que são bem legais, que eu acho que deve estar em latim isso aqui, deve estar em latim, alguma língua mais antiga. Se você consegue identificar isso daí, bota no comentário, tá? Porque eu sinceramente não sei que língua direito que é essa. Mas o negócio que é legal é que tem alguns termos que a gente consegue entender hoje. Ah, então, provavelmente, acho que são termos mais voltados para o tupi, né? Que tem bastante palavra aí de origem, né, indígena aí no português que a gente fala atualmente. Então dá para entender
várias coisas. E aqui, esse livro, ele é separado em duas partes. Então, tem uma parte, a primeira parte, né, que é a do William Piso, que são quatro livros, que ele fala ali basicamente sobre a parte de medicina, medicina tropical. E a outra parte, que são oito livros, né, a parte do McRae, que ele vai falar sobre a parte mais natural mesmo, né? Então, vai falar sobre zoologia, vai falar sobre botânica, mas ele também fala um pouco sobre astronomia, sobre geografia e até mesmo sobre os povos existentes aqui. Tá? Falo também um pouquinho de economia, então é uma obra meio geralzona. É que eu vou dar uma ênfase mais na parte de biologia, que é a parte mais legal, que é a parte mais legal. Então, ó, só de olhar essa capa, eu acho muito bonita essas capas aqui, né? Essa estética assim, meio medieval, assim, eu acho muito legal isso daqui. E dá para identificar algumas coisas. Ó. Por exemplo, esse macaco aqui, esse daqui parece muito muriqui, que é o macaco amazônico, que é o maior macaco que a gente tem aqui. É bem bonitinho o muriqui, ó. Esse daqui você conhece, ó. Esse daqui você conhece, né? Esse daqui é a arara canindé, né? O pessoal chama de arara amarela, né? Ou arara azul, mas... Só porque ela é um pouquinho azul, né? Mas isso aqui é arara canindé. Aqui, esse daqui parece uma arara juba. Isso é um psitacídio, com certeza, né? Parente do papagaio. Acho que isso daqui é uma arara juba, que é um bicho bem bonitinho, que é um bicho bem legal. Aqui você tem uma cobra enrolada. Isso aqui deve ser uma jiboia. Do jeito que parece, aqui deve ser uma jiboia. Isso daqui, não sei, parece uma pessoa, sei lá, mano. Parece um macaco com barba, né? Lembra muito eu aqui, com barba aqui, mas esse caso aqui é... Isso aqui parece um macaco-aranha. Acho que isso daqui lembra muito o macaco-aranha por causa da cauda aqui, né? Eu acho engraçado que essa capa aqui, né, toda pomposa, isso aqui parece aquele cenário do Blanca, sabe? Do Street Fighter, né? Quando você lutava com Blanca lá, era isso, né? Basicamente isso daqui, ó. Então, aqui, isso aqui deve ser uma preguiça. Isso aqui deve ser uma preguiça. E aqui, ó, você tem os indígenas, né? É legal que parece que eles estão flertando aqui, ó. Você tem esse daqui, fala, olá, quer tecer? E ela, opa, bora, bora. E eu acho mais maluco aqui que tem tipo um velho jogado no chão, ó. Tipo, velho, nada a ver, né? Eu falei, caralho, mano, onde eu fui parar? Acho que, sei lá, ele deve ter ido nos rolê, né? Às vezes quando você sai de rolê, você enche a cara, daí você acorda no dia seguinte, tipo, em outro lugar. Então, acho que esse velho aqui, acho que ele foi no rolê, entrou na caravela e veio parar no Brasil. Tem bastante coisa legal aqui nessa capa. Eu podia ficar aqui só nessa capa, ó. Que aqui, ó, isso aqui lembra muito caju. Isso parece muito caju. Ah, opa, ó, o fruto aqui, ó, né? O fruto proibido aqui, ó. Aqui, ó, isso aqui você conhece, vai. Você conhece. Isso aqui é abacaxi. Abacaxi, né? Abacaxi é um tipo de bromélia. É o ananás, né? O pessoal chama de ananás aqui. É bem legal isso aqui, ó. E aqui tem na parte do chão aqui, tem uns negócios legais aqui, ó. Os detalhes na parte do chão. Cara, tem um tubarão martelo. Eu não sei por que foram enfiar um tubarão martelo. Isso aqui é um tubarão martelo, velho. Tá saindo do vaso do velho aqui, ó. O velho tava bebendo aqui, tudo isso aqui, né? Aí tem um caranguejo aqui. Vocês quatro bonitinho, né? Tem uns peixes muito loucos saindo daqui. E aqui eu acho engraçado também, ó, que aqui isso daqui é um filhote de tamanduá. É o tamanduá bandeira, né? Porque o tamanduá bandeira é gigantesco. Então isso aqui é o filhote de tamanduá. Isso aqui é o sagui, ó. Isso aqui é o sagui de tufo branco. Não sei lá, né? O sagui aqui da depressão. Aqui deve ser uma tartaruga da Amazônia. Mas isso aqui é uma tartaruga, certeza, mas talvez seja a tartaruga da Amazônia. Então você vê que só de olhar a capa já é um negócio bonito, né? É um negócio legal, assim. Eu acho interessante saber como é que eles olhavam assim para o Brasil, sei lá, 300, 400 anos atrás, assim, para a gente comparar com coisas que tem hoje, né? Então só vamos dar uma descida aqui, ó. No livro, aqui, ó, tem os negócios tudo em latim aqui, né? Eu não entendo direito essas coisas aqui, mas eu entendo que é medicina. Então, eu acho que ele vai falar um pouquinho aqui sobre a parte de medicina, né? Aqui, ó, essas ornamentações aqui são mó bonitas, né? Isso é legal. Ó o cachorro aqui e o gato aqui. Que fofura, né? Vamos ver se a gente consegue entender alguma coisa?
Então, tem alguns termos aqui que talvez a gente consiga entender. Tem outros aqui que acho que não sei, se você conseguir entender, depois você me fala, né? É que normalmente eu costumo ler mais as figuras, que tem bastante texto aqui. Ó, por exemplo, aqui, ó, subentende-se o quê, né? Que você deve estar falando aqui, acho que de endemias, né? Então, são doenças comuns aqui no Brasil, né? Que fala de morbis, né? Morbidade aqui em Brasília. Aí você tem aqui a febre, né? Defebrios aqui, apesar que febre pode ser um monte de coisa. Deixa eu ver se tem alguma doença aqui que a gente conheça, né? Alguma desgraça aqui. Aí será que tem Covid? Não, acho que aqui ainda não, tá? Aqui ainda não, né? Tem espasmo, estupor, aqui não sei o que é isso, né? Ó, de catarres. Catarres, né? Isso aqui acho que você já deve ter ouvido falar, né? De catarres aqui. Deixa eu ver o que mais aqui, né? Tem bastante coisa aqui, né? Mas não tem figura. Eu quero pegar as figuras. Tem umas figuras tão legais aqui, tem umas figuras tão bonitinhas de coisas que você conhece. Porque olha só, olha que legal. Aqui você tem umas cobras, né? Essa daqui, ó. Daqui ele não coloca direito o que que é. Isso aqui parece uma, sei lá, uma sucuri, uma jiboia. Deixa eu ver se ele escreveu aqui em cima, né? Ah, aqui acho que parece que é boi, ganso e boia aqui. Aqui não dá para ler direito. Boi guaçu. Isso aqui deve ser uma jiboia. Porque o nome científico da jiboia é boa constrictor. Boa, boa. Então, talvez seja algum tipo de jiboia, pelo nome. Parece que fala que aqui não tem veneno. Ó. Não, aqui é veneno. Então, acho que isso daqui deve ser uma jiboia. Mas tem uma que é muito fácil de você identificar, que é essa aqui, ó. Olha o nome dela. Yararaca. Yararaca, né? Então, a jararaca. Olha que bonitinho, né? Olha que legal, né? Como é que eles representavam a jararaca. Ai, tá meio estranho, né? Meu, os caras desenham melhor do que eu. Esse daqui acho que dá pra identificar, né? Parece que é uma coral isso daí. Que é que eles chamam de ibiboboca. Ibiboboca. Que legal esse nome, né? Podia ser esse daqui, né? Ibiboboca. Apesar que coral também é legal. Aqui ele fala, ó, cobre de corais. Cobre de corais aqui, né? Que bonitinho, né? Que bonitinho. Vamos ver se tem mais bicho aqui, tem mais coisa, ó. Esse aqui é fácil de identificar, hein? Aqui é o sapo cururu. Esse daqui o nome não mudou, né? Olha, e aqui tá muito parecido, né, com na vida real. Imagina que os caras faziam isso aí à mão. Os caras eram bons, hein, velho? Os caras eram bons. Vamos ver o que mais legal tem aqui. Aqui eles estão falando um pouquinho sobre a parte dos engenhos. Ó, isso daqui, eu lembro um pouquinho das aulas de história. É o engenho de cana, né? Para fazer açúcar. Fazer açúcar aqui. E agora que eu percebi, ó, aqui o boi, ele tá falando, ô véio. Ô véio, né? Então, isso daqui é engenho de cana-de-açúcar. Deixa eu ver se tem mais figurinha aqui, ó. Ah, aqui, ó. Eles estão fazendo garapa. Deve estar fazendo no goró, deve estar fazendo cachaça aqui. Né? Provavelmente estão fazendo aqui a fermentação, né? Ó. Porque dá para entender, né? Garapa. Então, isso que é legal, você vai vendo assim, você consegue entender algumas palavras. Tem outras que não entende. Faço a mesma ideia, mas tem umas aqui que você vai conseguindo ler pelo contexto. E aqui tem 400 páginas esse negócio, tá? Então tem bastante coisa aqui, mas eu vou destacar algumas aqui que você provavelmente conhece. Então essa parte aqui do livro é mais voltada para botânica. E essa plantinha aqui, ó, essa você conhece, né? Não precisa nem de legenda. Ai, não conheço não. Isso aqui é o caju, isso aqui é o cajueiro, é, né? O pé de caju. É bonitinho, ó, né? Você vê que dá para reconhecer aqui. Bonitinho, né? E caju, caju é bom, né? Caju é bom, suco de caju aí. Goiabada para sobremesa é bom pra caramba. Deixa eu ver o que mais aqui a gente consegue reconhecer do nosso dia a dia, né? Tem uns desenhos aqui que são bem legais. Então vamos ver, ó. Vamos pegar outra aqui. Cadê, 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 cadê? Deixa eu pegar alguma bonitinha aqui que você já deve ter ouvido falar. Sei lá, vamos tentar essa daqui. O que é isso daqui? Essa eu não conheço. Essa daqui, o que é isso? Essa aqui também não conheço. Moerce, Moreci. Essa aqui eu não conheço também. Ah, você não conhece quase nada? Véi, só porque eu sou biólogo, eu tenho que conhecer tudo? É. Não. Quanto mais você estuda, mais você percebe que menos sabe das coisas. Tá? Então você vai ter que se conformar com isso daqui. Ah, olha que legal. Ó, abacaxi. É assim que é um pé de abacaxi, tá? Para você que não conhece, então desde
lá de 1600, o pé de abacaxi era assim e continua sendo assim, tá? Aqui ele fala, ó, é de ananás. Ananás aqui é abacaxi. Abacaxi era uma planta exótica, né, lá na Europa. Tanto que às vezes a galera dava presente abacaxi. Ó, esse daqui é legal. Isso daqui, ó, pra quem não conhece, aqui é um pé de batata. Batata aqui é subterrânea. Ele até fala aqui, ó, né? Tem a batata, o inhame, amendoinhos. E tem outra aqui. Isso daqui é a taioba. Não sei se você já viu. Taioba é bem comum ter essa folha aqui, bem bonita. Às vezes a galera come essa folha aqui, às vezes tem algumas venenosas. Taioba é bem legal. Isso daqui que eu acho bem bonito, ó. É a flor de maracujá. Ó, é o maracujá mesmo, né? Mas a flor do maracujá é uma das coisas mais bonitas que tem. Aqui tá o fruto aqui, ó. Você tem essa estrutura aqui. Serve pro maracujá enrolar. E, ó, aqui eles chamavam de murucuju. Murucujá. Murucujá. Murucujá, maracujá, né? Mais fácil falar maracujá do que murucujá. Deixa eu ver o que mais aqui a gente tem aqui de legal. Você vê que tem uma porrada de coisa, né? Vamos caçar os bichos aqui. Caçar os bichos, ó. Tem mais planta aqui. É que normalmente no Brasil é assim, né? O Brasil tem planta pra caramba aqui. Por enquanto, né? Do jeito que tá a situação aí, mas. Vamos lá. Aqui tem uma parte mais voltada para os animais, mais pra frente, ó. Que ele fica, acho que mais de 200 páginas aqui, só falando de planta, né? Cadê a parte dos bichos, ó? A parte dos bichos aqui, acho que vai aparecer em breve. Cadê você? Cadê você? Aqui tem um monte de planta estranha. É legal os bichos. Aqui tem uns bichos aqui que do jeito que. Ah, chegamos. Chegamos aqui nos bichos. Ó, tem uns bichos muito estranhos, velho. Essa primeira parte aqui dá pra ver que é mais de peixe, né? É isso aqui, velho. Que é esse aqui, né? Esse, nem eu sei direito o que é isso daqui, né? Esse peixe é meio estranho, né? Deixa eu pegar os que eu conheço aqui, ó. Ó, isso aqui é um bagre. Parece, né? É o bagre, ó, bagre do rio, ó, tá vendo aqui, ó, bagre do rio. Que lembra um bagre, né? Legal esse peixe aqui. Deixa eu ver o que é mais, ó. Que é isso aqui? Parece um baiacu. Ó, peixe bonitinho, esse gordinho aqui, ó. Nossa, esse daqui? Esse também não conheço, não. Deixa eu ver, ó. Peixe agulha, ó. Aqui dá pra ver bem, né? Peixe agulha, ó. Esse cara estranho aqui. Ah, esse peixe, mano. Meros. O que é isso aqui? Ah, aqui, ó. Tem as raias. Daqui tem na Amazônia. Isso aqui é a raia. Que coisa bizarra essa daqui, né? Essa aqui parece que é uma jamanta. Ó, tem uma parte aqui voltada pro. Uma parte voltada aqui para os crustáceos, né? É bem bonita, né? Diga-se de passagem aqui. Olha, só tem uns desenhos legais, ó. O Aratu. Aratu, né? Esse daqui tem no Morte e Vida Severina. Quando o cara chega lá no mangue, né? Falar dos Aratus. Caranguejo de mangue, né? Bem bonito esse livro aí. Se você não leu, leia. Olha só esses crustáceos, que legais. Os desenhos são bonitos, né? Os desenhos são bem bonitos aqui. Dá pra você ficar, meu, viajando aqui nos desenhos, né? Deixa eu pegar umas aves aqui. Vamos ver se a gente consegue identificar algumas aqui. Então, cadê? Cadê? Ó, deixa eu ver as minhas bonitinhas, né? Que eu gosto aqui dessa parte aqui, ó. Ah, essa aqui é fácil de identificar, ó. Essa aqui é o pica-pau. Pica-pau de cabeça vermelha. Aqui ele chama de corta-pau. Corta-pau, olha o nome que ele usa. Daqui, qual que é esse daqui? Esse aqui, não sei qual que é. Deixa eu ver o que mais aqui. O que é isso? O que é isso aqui? Coisa bizarra é essa, mano? Ave Maria. Esse aqui deve ser o ET de Varginha, né? O chupacu, mano. O que é isso aqui? Essa eu não sei mesmo, não, mano.
Deixa eu tentar descobrir. Oxê! É, essa daqui não dá para saber, não, mano. É a ave da depressão aí. Se alguém descobrir aí, vocês me falam aqui, tá? Vou pegar os mamíferos. Pegar os mamíferos. É engraçado o desenho dos mamíferos. Mano do céu, olha isso aqui, velho. Isso aqui é uma preguiça. Isso aqui é uma preguiça, né? Dá pra perceber por causa da pata aqui, dessas garras aqui. Mas, nossa senhora, mano, isso aqui parece você quando acorda, né? Com a preguiça. Ave Maria, né? É, essa preguiça tá hardcore, hein? Tá hardcore aqui, ó. Vamos ver o que mais a gente tem aqui dos bichos. Então, além ali da preguiça, ó. Tem uns bichos legais aqui. Tem uns que são fáceis aqui da gente identificar, ó. O que é esse outro bicho da depressão? O que é isso aqui? Isso aqui é algum roedor, né? Deixa eu ver aqui, ó. Ah, isso aqui é facinho, ó. Isso aqui é facinho, né? Isso aqui é o tamanduá. É o nosso tamanduá bandeira. Aqui ele chama já de tamanduá também, né? Ele chama de tamanduá guaçu. Tamanduá guaçu. Esse daqui, ó, também é um tamanduá. É o tamanduá de colete. É o tamanduá mirim. É muito bonitinho, parece que ele tem um colete. Aqui chamam de tamanduá I. Tem aqui, ó, em cima, ó, é tamanduá I. Né, esse I aqui acho que dá a ideia de ser pequeno. Uma coisa assim. Cara, isso daqui é um bugio. Isso daqui parece os desenhos que eu faço, mano. Isso daqui é um bugio, velho. Isso aqui é parece ser um macaco, tá? Esse daqui, ele tá um bugio desnutrido, né? Se você procurar bugio na internet, tadinho dele, tadinho, né? Parece que ele tá passando fome aqui, né? Aqui tem vários macaquinhos, ó. Olha aqui, olha aqui. Acho que lá naquela época o macaco tinha a cabeça pequena, né? Não é possível. O tamanho da cabecinha, isso daqui é um sagui de tufo. Provavelmente deve ser sagui de tufo preto, né? Ou pode ser o branco também, que não tinha tinta branca ali. Olha a cabeça desse bicho, velho. Uns macaquinhos bonitinhos aqui, né? Mas aqui é o coati, ó. Se você já foi lá pra Foz do Iguaçu, você viu vários desses aqui, né? Isso aqui é bem bonitinho, isso aqui é bem comum, ó. Que chama de coati. É coati, parece o nome, né? Daqui dá para identificar. O que que é isso aqui? Isso aqui parece uma. Parece uma anta, isso aqui. É a anta mesmo, é a anta. Que ele fala aqui, ó. Anta, né? Que ele fala tapires. É tapir, né? Tapir é como o pessoal chama anta também. Aqui, né? Tapirete. Tapir é anta. Deixa eu ver. O que que é isso aqui? Ah, isso daqui é o tacaju, que o pessoal chama. Que é um porco. Parece um porco. Que ele é o queixada. Só chama isso aí de queixada. Que ele faz um barulho assim com o queixo. É muito legal esse bicho. Só que ele vive em manada e às vezes pode ser meio violento. É o queixada. Esse bicho é bem legal. Esse daqui, o que é isso aqui? Esse aqui? Eu não sei não direito. Olha que fofinho esse daqui. Esse aqui tem bigode. Esse aqui é tatu. Ah, olha o fuleco aqui, ó. Olha o fuleco, olha o fuleco. O armadilo, né, pessoal? Isso aí é armadilo, é nome espanhol. Mas o pessoal já chama de tatu, ó. Tem o tatu, tatupeba. Olha isso aqui. Ficou bonito esse aqui, hein? Olha o fuleco aqui, ó. Esse aqui é o bolinha, né? Tatu bolinha aqui, bonitinho, né? E isso aqui? Que treco é esse aqui? Ouriço, ouriço. Isso aqui é o ouriço. Deixa eu ver o que mais aqui. Esse aqui é a lontra, né? Esse aqui é a lontrinha. Aqui já tem uns bode aqui, parecendo. Que é isso aqui? Aqui acho que é para ser a onça, né? Parece uma onça pintada aqui. É, tá aqui, acho que é, né? É onça pintadinha, R$ 50 aqui. Tá desvalorizado, hein, esse câmbio aqui para ele, tadinho. Aqui tem uns lagartos aqui, que isso é iguana, né? Que é uma iguana. Isso aqui é o teiu. Isso aqui é o teiu, né? Esse bicho é mó legal. Como é que eles chamam teiu? Tei, vixe, Maia, teiu guaçu. Tem o guacu que eles chamam. Tem vários lagartinhos aqui, né? Então, olha que legal, né, gente? Que legal. Dá pra você ficar viajando. Aqui, ó, que tem a parte de inseto também. É legal pra caramba. Eu acho que vale a pena, assim. Se você é uma pessoa que gosta um pouco, assim, de história, né? Saber como é que era antigamente, né? Você tem uns registros aqui, ó. Tem os mano vestido. Vamos colocar aqui, ó. Tem os mano vestido aqui, os mano não vestido aqui. Ah, tá com uma mão, tá com um pé. Vixe Maria, olha que louco, ó. Achou a cara do cara, né? Falou, cara, a mina é braba mesmo, hein? Ah, louco.
Aqui tem os costumes aqui, né? Isso aqui é o Quarupi? Eu não sei. Quem manja aí dessa parte aqui de índio aqui pode me responder aí no comentário, tá bom? Então você vê que é uma obra legal, é né? Uma obra interessante, é um negócio bonito pra caramba de se ver, né? Mostra um pouco aí da história, né? Porque a partir do momento que a gente conhece a nossa história, a gente consegue ter, sei lá, mais consciência, né, das coisas que estão acontecendo, né, consegue entender melhor aí várias coisas. Então eu recomendo, né? Eu recomendo aí que você, né, dê uma fuçadinha aqui, baixa na internet, fica olhando um pouco aqui, viajando, tentando entender algumas coisas que esse livro está falando. Tudo bem? Tranquilo, beleza, maravilha? Então, gente, se gostou aí, não esquece de curtir, de comentar, de compartilhar. Ah, então, né, bota sugestão aí, o que vocês acharam, né? Vocês conseguiram identificar mais coisa aí, taca aí bonitinho, beleza? E a gente se vê então aí no próximo vídeo. Então, ó, eu vou embora aí. Tchau, fui!